Gente, hoje é um dia muito especial, porque hoje é a primeira aula de balé da minha princesa. Na verdade, é assim, gente. Eu quero muito que ela comece balé no meio desse ano, porque ela não vai começar a escolinha. A escolinha a gente vai colocar ela só ano que vem. Então eu quero que ela já tenha, assim, contato com outras crianças, com o professor, ver como que é a relação de professor e aluno, sabe? Pra ano que vem ela não chocar tanto, assim, na hora que ela for pra escolinha. Ela já vai estar mais ou menos adaptada e tudo mais. Só que, assim, hoje é só uma aula, é teste, né? A gente tá levando ela pra fazer uma aula teste, ver se ela gosta. Não quero colocar ela obrigada de forma alguma. Eu, particularmente, acho que ela vai gostar. Ela ama dançar, ama música. Então, eu tô muito empolgada, porque pra quem não sabe, eu sou uma apaixonada por balé frustrada. Meu sonho era ser bailarina, gente, mas eu não consegui, porque eu era muito tímida quando eu era pequena. E aí, minha professora do balé que eu fazia aula saiu da escola. Eu quis sair também, não quis continuar. E aí eu fui meio que uma bailarina frustrada, sabe? Depois eu fiz um pouco de jazz, mas parei. Até eu tenho uma tatuagem aqui que agora não dá pra mostrar. Depois eu mostro pra vocês, de sapatilha de balé. Então é isso, estamos prontos. São 9 horas, começa a aulinha dela. Agora são 10 pras 9. Tenho que correr aqui do lado, gente. É bem pertinho aqui de onde a gente mora. Então é muito prático disso. Mas aí eu tô pensando em colocar ela em julho. Vou contando pra vocês. Deixa eu mostrar o lookinho. Reparem a cama que tá bagunçada. Olha, a mãe deu uma boa improvisada. Ficou quase parecendo uma bailarina. Thinking my heart is starting to turn off blood. Do you still let us sight? Or has our time just come and passed us by? Foi tão engraçada, Milena. No começo, ela só queria ficar comigo, chorando. Aí depois, faltando uns 10 minutos antes de acabar a aula de balé, daí ela soltou, né? Aí não queria que acabasse mais a música, queria ficar dançando. Foi engraçado. Mas assim, eu senti que ela ainda não tem noção nenhuma de, tipo, professor e aluno, sabe? Ela não tem noção nenhuma. Ela fica pulando, né, amor? É engraçado ver. Tipo, a professora lá ensinando, ela lá pulando, grama doida. Aí o Dred achou que ela ficou um pouco inibida com a presença dele. Mas eu não sei, eu acho que não. Eu acho que ela tava inibida mesmo de sono, juntou sono e vergonha, porque não conhecia ninguém, né? Mas aí depois quando ela se solta... Agora não para de falar. Conta como foi essa aulinha de balé. Ele pulou. Você pulou? Sim. E você conheceu uma amiguinha? Sim. E a professora, você gostou da professora, tia? Sim, me acordou. Precisa, né, filha? Viemos tomar café, minha gente, porque acordar cedo a gente não tá acostumado. Gostou de ver sua filha fazendo balé? Foi da hora. Ela ficou um pouco acanhada no começo que eu tava lá olhando. Não era por causa de você. Era. Ela cismou que era por causa dele, lógico. Era, porque aí a hora que eu saí, eu fiquei lá atrás escondida, ela pegou e ficou mais à vontade. Ah, ela começou a dançar e tal, e eu voltei e ela começou. Aí ela não ligou mais. É. Mas não foi ele, não. É que foi toda a situação. Ela é meio assim, ela é meio desconfiada. Engraçado é que ela é um pouco desconfiada com as pessoas. Mas é só nos primeiros momentos, né, amor? Depois ela se solta, ela fica super tranquila. Mas o que eu achei mais engraçado, gente, é que ela não tem noção nenhuma de, tipo, professor e aluno, sabe? Ela não tem. A professora lá ensinando. Agora faz assim com a fita. Ela lá pulando, correndo pela. Nem aí pra professora, nem tchum. Mas é o que eu falei pro Dred, ela é bom isso pra ela, porque ela já vai se adaptando como que vai ser na escola, né? A Milena tem problema com duas palavras, quando algum estranho fala cuidado, que ela se acanha na hora, assim, tipo, ela se acanha e não faz mais nada. E não, que ela começa a chorar, acho que ela pensa que brigou com ela, alguma coisa assim. E eu era assim quando era pequena, gente, eu chorava todos os dias na escola. A professora brigava comigo, eu chorava. Então assim, eu não quero que ela seja igual eu, porque eu sofria muito na escola. Nossa, era um terror, gente. Ninguém podia falar um A mais alto comigo que eu chorava. É muito ruim ser assim, eu não quero. E eu acho que vai ser legal pra ela já ir trabalhando isso. Professora ensinando, professora mostrando o que pode, o que não pode, entendeu? Pra, até pra escolinha também. E eu fiquei sonhando a noite inteira que esse bendito balé, que eu nem dormi direito. Como tudo, né, que você tem. Como tudo, gente. Todos os compromissos que ela tem, ela não dorme à noite. Gente, não sei o que acontece. Eu acordei toda hora sonhando com o balé. Eu tinha perdido a hora, tinha acontecido isso, tinha acontecido... Nossa, um terror, pelo amor de Deus. Agora já passou essa ansiedade de primeira aula. Gente, olha o estado desse quarto. A Milena tava dormindo, ela acabou de acordar. E chegou um monte de coisa do correio. Cada coisa linda, gente. Olha isso aqui. É seu, pra pôr no quartinho novo. Olha, gente, que lindo. De pendurar.
É da loja... Deixa eu mostrar. Mostra. Vou deixar aqui embaixo o link da loja. Muito linda, né? Você gostou, filha? Milena. E chegaram, gente, sapatos. Filha, vamos ver os sapatos que chegaram pra você? Gente, vocês não fazem ideia do que é esse tênis que chegou pra princesa. Olha o que chegou. Sabe o que faz esse tênis? Olha a surpresa. Olha a surpresa. Ele tem luz. Ah, eu sabia que você ia querer colocar. Gente, é da Bibi Calçados. Olha que amor. Eu não aguento. Eles mandaram 3 calçadinhos pra mim. Eu vou postar fotinhos lá no Instagram da Luzando, tá? Mas esse aqui vem até com carregador, ó. Pra você carregar a luzinha. Vamos colocar? Vamos. Então vamos. Você gostou, filha? Sim. É muito lindo, né? É, titia. É lindo, titia. Aqui é o nosso cantinho de foto, ó, gente. Eu uso essa parede aqui de tijolinho e, ó, salva vidas. Tem uns vasos, eu tiro às vezes deixo. Vamos no shopping? Amores, agora estamos no segundo housing do dia. Viemos a convite da Clubinho de Ofertas, que é um site que eu já falei deles pra vocês. Eles têm várias promoções de ingresso pra assistir peça infantil, gente, tem cada peça. E o legal é que você coloca por cidade, sabe? Então, Rio de Janeiro, São Paulo, dá pra você ver o que, que tá rolando na sua cidade, sabe? E eles têm tipo 50% de oferta nos ingressos, é muito legal pra quem tem criança, vale a pena. E aí eles convidaram a gente pra vir hoje aqui no Shopping Morumbi, assistir no Teatro Morumbi, na verdade, que é dentro do shopping, assistir a peça Grandes Pequeninos. Estamos ansiosos, né, Mi? E bem agora que a gente chegou no shopping, acabou a bateria do tênis, mas durou bastante, né, amor? Durou umas 4 horas, né? Durou umas 4 horas, ligado. Aí agora chegou no shopping, acabou a bateria. Deixa eu fazer uma reclamação aí, pessoal da organização aqui do shopping. Pelo amor de Deus, né? Arruma os elevadores. Elevador pequeno, minúsculo, tem pouca opção. Quem vem de carrinho fica lá na fila, não consegue chegar no shopping. Nossa, horrível mesmo, gente. Em horrível, caos. Horrível. Vocês não têm noção, o elevador. É miniatura de gente. Oh, meu Deus. Aguento isso, aguento. Um diferencial hoje, eu já trouxe a Rosinha, não foi a Sarinha. A Sarinha ficou na cadeira de balanço. Amores, já chegamos aqui. Estamos ansiosos, né, Mimi? É. Mimi já tá com a pipoquinha dela, o suquinho, né? Tá gostoso? Fala pra gente assim que você vai assistir. É. Grandes. Grandes Pequeninos. Gente, esse
saímos da festa, jantamos. Gente, foi muito legal a festa, sério, super recomendo. Parece que eles vão voltar aqui pro Shopping Morumbi em julho. Dá uma entrada lá no site, clubinho de ofertas, fiquem sempre de olho lá, porque é muito legal, gente, muito legal. A Milena amou. Depois no final, ela subiu no palco que eu tava sem a câmera, e ela ficou pulando, ela ficou dançando com a Tânia Calil, que é uma das apresentadoras da peça, né? Ela com o Jairzinho. E a gente não conseguiu ver ela, gente. Porque eles tiveram que sair correndo. Por causa do quê, amor? Grande pequenino. Grande pequenino. Chorou, mas depois lá ficou muito feliz e pulou, né? Foi no palco dançar. Você pulou? Sim. Você subiu no palco? Sim. Você abraçou a tia? Sim. Você dançou? Sim. Bateu palma? Gente, ela amou demais, foi muito bom, valeu muito a pena. Semana que vem a gente tem outra peça também pra levar a Mimi, que eu vou contando pra vocês. E a gente encontrou com a Ká depois. A Ká, na verdade, ia aí na peça com a gente, mas aí eles não conseguiram chegar a tempo do trânsito, loucura de sair com o bebê. Ela tá falando aqui, que ela quer mais. A Ká e o Pietro, Marcos. Chegaram atrasados, né, Ká? Mas rola uma próxima. A gente tá passeando agora, dando rolê. Ela tá falando que ela quer mais grandes pequeninos. Você quer mais grandes pequeninos? Você quer? O que você quer assistir? Grandes pequeninos. Yeah. Eu quero assistir grandes pequeninos. Como que é? Toca assim. Toca assim? Blém, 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 blém.